tudo bem? Eu sou a Fábio, vocês bem-vindos no canal. Gente, estou aqui com a minha prima Dani e com o gatinho super fofinho. Gente, eu já dei a luz da faixa. Bom, gente, nós vamos mostrar pra vocês como é que fica tudo, toda gente, fogueira e tudo, tá? Agora, olha quanta gente. Acabou de chegar mais um carro com vocês. O que você está achando do dia hoje? Bem legal, adorei essa festa, muito legal. O quê? Tô ligado. Dani, o que você tá achando dessa festa? Eu estou achando que poderia ser um pouco mais legal se ligasse a fogueira. Assim, deixa a fogueira. Não! A louca correndo atrás do gato. Muito bom! De novo a louca correndo atrás dos gatos. Tu não tá gravando isso? Tony, tu não vai postar isso? Lá embaixo. Gente, agora eu acho que eu vou acender a fogueira. Vamos lá ver. Ó, gente, todo mundo vindo. Aqui é os carros, né? Gente, tô iluminando pro meu avô. Que ele vai pegar o fogo pra acender a fogueira. Viu, gente? Que chique, até fogueira tem aqui. Hã? Não dá, tem que fazer a volta. E aqui também não dá. Não, pro outro lado, por cima. Gente, estamos correndo para achar Fox. Pegamos o que precisávamos. E agora vamos para a festa. Gente, tô muito ansiosa pra gravar isso aqui com vocês. Eu vou ver acender, gente. Cuidado, pai. Tá tudo ao redor. Pra baixo. Tá bom, Dibo? Vai fazer uma fogueira, não Tira fogueira. esse tambor aí de perto. Tira o tambor Tira o dali. tambor Põe de todos os lados. Ô, Celinho, põe de todos os lados, diesel, não só ali. Tem que girar rodeado de diesel. Oi, esse vidro ali pega fogo. Dani, Cuidado, pai. Pode deixar, nem precisa. tá bom, Dibo? Gente, Tá bom, homem, velho? Tá bom, pai, vai pegar fogo nele. Ô, aquele vidro ali perto. Dá o chute. Dani, Chega, pai. Dibo, esse litro aqui é do quê? que legal, gente. Ah, pode guardar lá. Todo. Tem que tirar uma selfie todo mundo ali, ó. pegou fogo. Essas tábuas secas aí, tá louco? Pois o Beto! Cadê o Beto? Não sei onde tá o Beto. Beto! Porque eu tô estourando assim. E vai estourar bastante. Mensagem é escura? É escura por causa Gente, isso aqui tá estourando. Vou dar tem um braço lá. Não vale a pena. Vamos botar ali. Quer pegar fogo, vô? Agora vamos botar a tomada, pronto. Essa valeu, armada! Ouvia? Joga de longe. Olha, Divo! Você cuida, Sandro? Ah, Daqui a pouco vai chegar a hora dela. Daqui a pouco cai tudo. Vamos ficar um mês sem dar ovo. Ó, Brezinha, foram fazer o que com as galinhas? Cuidado com essa granada aí, Preta.
Ei! Os caras começaram a piar lá. Os bichos saíram. Capivara. Eu queria tirar de lá na parede. Daqui aparece. O quê? O povo tem a fogueira, mas de lá não aparece. E daqui? Só daqui, mas ele não pega o povo lá. E o pessoal? É, ele não pega. Continua aí? Não! Vai. É a taquara que tem dentro. Verdade, no arame, né? Ah, não lembremos de preparar isso de tarde. Ele fez em cima, uma cordinha, pegou fogo na corda. Tem que ser no arame. Ah, mas também as pesadas não se lembra. Tchau, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Bye, bye.